Salve moçada! Resumão de hoje é sobre memórias de um sargento de milícias, de Manuel Antônio de Almeida. Chega aí! Vamos lá então! Ficha técnica de sargento de milícias do Manuel Antônio de Almeida. Primeira coisa, o gênero é um romance. O estilo de época é o romantismo, mas com uma interrogação aí, porque é um livro de difícil classificação, tá certo? O tempo é o Brasil joanino, a época de Dom João VI aqui no Brasil, em 1808. O espaço, obviamente, é o Rio de Janeiro, quando ele era, né? Casa aqui de Dom João VI, e o narrador, apesar do nome Memórias de um Sargento, é em terceira pessoa, tudo bem? Vamos ao enredo da historinha? A história começa num navio e um casal bem antirromântico, o Leonardo Pataca, um cara grandão, gordão, bigodudo, feioso, que ele é meirinho. Depois você vai entender que meirinho é uma espécie de oficial de justiça, e ele é pataca porque ele gosta de ganhar moedas de gorjeta, além de ter o salário dele público oficial, também gosta de uma gorjetinha, o que tem aí já, uma certa corrupção, propina, Leonardo Pataca, hoje seria Leonardo Propina, muito bem, ele tá no navio, vindo de Portugal para o Brasil, Rio de Janeiro, ele encontra quem no navio? Também uma mulher antirromântica, feiona, gordona, a Maria da Hortaliça. A forma que eles se conquistam também é extremamente singela. Né? Ele vai dar um pisão no pé dela, né? Quando esse encontro com o véio do navio, e ela vai dar um beliscão no dorso da mão dele. E daí, 7 meses depois, eles chegam no Rio de Janeiro. Quer dizer, eles chegam no Rio de Janeiro e 7 meses depois nasce o filho da pisadela e do beliscão. Pô, Joãozinho, nasceu de 7 meses, nasceu pequenininho, prematuro, desse tamaninho, que nem você, a mãe levou ele pra casa no bolso, não, cara, da maternidade, não, ele nasce, o Leonardinho, com 5 palmos de comprido, gordo, esperneador, ele nasce com 7 meses, mas nasce muito bem desenvolvido, fica aí já a ideia de que a Maria da Hortaliça já tinha beliscado um outro cara antes de embarcar no navio, mas essa dúvida não se resolve no livro, cara. Se o Leonardinho é filho ou não do Leonardo Pataca, pouco importa, porque estamos numa comédia, não é uma obra séria como o Dom Casmurro, que fica lá, é filho, não é filho, é do vento, é do escovar, não. A história desenvolve nesse clima leve, humorístico. Esse Leonardinho vai ser um peraltas, um malandro, um vagabundinho, ele vai ser expulso de casa aos 7 anos de idade, o pai flagra a mulher, a Maria da Hortaliça, com o outro na cama, um marinheiro, ele perde a paciência com a mulher e acaba dando um bico no Leonardinho, vai pra rua, ele vai ser criado pelo barbeiro, o padrinho dele, né? Com a ajuda da madrinha, a comadre. Aí tem um parênteses aí também desse barbeiro, de como ele se arranjou na vida. Uma vez ele foi num navio fazer sangrias, porque na época o barbeiro era meio que uma espécie de cirurgião. Aí ele vai lá fazer sangrias, porque tinha que sangrar as pessoas para curá-las. E nesse navio, o comandante morre, e antes de morrer, ele dá um baú para o barbeiro entregar para a esposa do comandante. E o que ele faz? Ele chega no Rio de Janeiro e subtrai aquele baú para si. Esse foi o arrumeime do barbeiro. Veja o aspecto moral dessas personagens. Mas é esse barbeiro, com a ajuda da comadre, que foi parteira do Leonardinho, os dois vão criar essa criança. E ele vai ser, velho, um capeta, maluco. Ele vai na escola só levar bolos, né, palmatória, porque ele não aprendia as lições, tá certo? Ele vai ser coroinha, o barbeiro acha que ele é muito santo, e na igreja ele toca o horror, cara. Um dia ele vê uma vizinha que ele não gosta muito, ele tá servindo lá a igreja, ele encosta um círio, né, uma vela naquela mulher pra queimá-la, e assim por diante. Esse é o Leonardinho, aprontando
matando todas, tá certo? Aí o que acontece? Ele vai frequentar o Leonardinho quando adolescente a casa da Dona Maria. A Dona Maria tem uma enteada, a Luizinha. O Leonardo se apaixona por essa Luizinha. Luizinha nem bonita era, mas dá-lhe uma tábua, velho. Rejeita o Leonardinho, cara. E ele, né, vai continuar as suas peripécias, tá certo? O primeiro amor dele vai desprezá-lo e ele continua a sua vida. Tem uma outra coisa engraçada que o Leonardo Pataca, o pai, depois que se separou da Maria da Hortaliça, ele vai ter um caso com a cigana, velho. E a cigana também vai trair o Leonardo Pataca. Esse cara é predestinado ao chapéu de touro, velho. Ele vai ser traído pela cigana com quem? Com o padre. Aquele padre, inclusive, o Leonardinho ajudava lá nas missas. O Leonardo Pataca, um dia pra se vingar desse padre, ele entrega, né, uma festa que tava tendo lá na casa da cigana, cara. Pra quem? Pra autoridade da época. Quem era a autoridade da época? O Major Vidigal. O cara responsável pela ordem lá no Rio de Janeiro. Aí o que acontece? O Major Vidigal vai lá e prende o padre. O padre sai só de cuecas e meias e tudo mais. Fica revelado o caso do padre com a cigana. E de certa forma o Leonardo Pataca se vinga, né, da traição. Segue a história. O barbeiro morre, né? E daí o que vai acontecer? O Leonardinho vai tentar voltar pra casa do pai. Só que ele vai brigar com a madrasta do pai. O Leonardo Pataca já tá com uma terceira mulher, que é a filha da comadre. Em uma parte do livro diz que ela é sobrinha, na outra parte do livro diz que ela é filha. Por quê? Porque esse romance levou muito tempo para ser publicado. Ele foi publicado em folhetins, né? Capítulo a capítulo. Inclusive, o Manuel Antônio de Almeida assinou como um brasileiro, né? Com um pseudônimo, de maneira bem despretensiosa. Então, como levou muito tempo para ser escrito, tem essas certas incoerências. Numa parte diz que essa terceira mulher do Leonardo Pataca era filha da comadre, e outra parte diz que é sobrinha. Vamos chamar de filha da comadre. É a terceira mulher do Leonardo Pataca e o Leonardinho vai brigar com ela e vai ser expulso mais uma vez da casa do pai. Aí o que acontece? O Leonardinho vai encontrar o seu segundo amor. Ele vai morar na casa de umas mulheres solteiras e vai encontrar a Vidinha, uma mulata que tocava modas no violão. E com essa ele vai ter um caso, mas cheio de, como é que eu vou dizer assim, de peripécias, de reviravoltas. Ele arruma um emprego na ucharia do rei, ou seja, na dispensa do rei. E lá ele vai se envolver com uma terceira mulher também. O Leonardinho tá o pai sempre se envolvendo com as mulheres. A mulher do Toma Largura, que era uma espécie de costureiro real. E o Toma Largura acaba descobrindo isso e dá um corridão no Leonardinho. O Leonardinho vai ser despedido lá da ucharia do rei. Bom, aí de tanto o Leonardinho aprontar, ele vai acabar sendo preso pelo Major Vidigal, né? Ele já tinha sido quase preso, aí o Major Vidigal deixou ele escapar. Agora ele foi preso por arruaça, por preguiça, por vadiagem, vagabundagem, ele vai ser preso. E daí o Major Vidigal vai colocá-lo como soldado. Eu vou te colocar aqui dentro, você vai trabalhar aqui com os soldados, aqui, você vai se ajeitar, né? Vou te endireitar, seu moleque, mas como diria aquele famoso filósofo contemporâneo, pau que nasce torto, nunca se endireita. O Leonardo, uma vez soldado, ele vai também aprontar das suas. O Major Vidigal vai fazer uma batida policial um dia e manda o Leonardo pra sondar uma festa lá, pra reconhecer o local ali, pra depois chegarem todos e prenderem os vadios, os malandros. Só que ele chega lá e só tinha brother. Só tinha mano, entendeu? Irmão, cara, que ele fala: ó, galera, vaza daqui, que o Major Vidigal tá chegando aí, velho. E os caras vão embora. O Major Vidigal descobre que o Leonardo entregou a batida policial e fala: você não tem jeito mesmo, cara. Eu vou te prender. Aí o que acontece? O Leonardinho vai ser preso e vai entrar em ação quem agora? A comadre, a sua madrinha. Vai pedir ajuda pra quem? Pra Maria Regalada, que era uma amiga do Major Vidigal. A Maria Regalada vai na casa do Major Vidigal e fala umas coisas no ouvido dele, intercedendo para que Leonardinho saia da cadeia.
O Major Vidigal, depois desse sussurro no seu ouvido da Maria regalada, ele chega na cadeia e fala: Olha, Leonardinho, você não só tá livre, como eu vou te colocar como sargento. Essa Maria regalada não era regalada à toa. O que ela havia prometido pro Major Vidigal? Que se ela soltasse o Leonardinho, ela ia morar com ele. Eles eram meio que amantes, e o Major Vidigal faz isso, ó, de novo, cara, corrupção, hã? Propina, tá certo? O ente público se corrompendo. Muito bem, o que acontece é que o Leonardinho sai, agora ele é sargento, e ele vai reencontrar quem? Ele vai encontrar a Luizinha, aquele seu amor lá de adolescência. É a Luizinha que tinha se casado com um falcatrua chamado José Manuel, e o José Manuel havia morrido. E agora a Luizinha está viúva e o Leonardinho está agora sargento. Só que ele é sargento dos brigadeiros, e os brigadeiros não poderiam se casar. Ele vai e recorre novamente à ajuda do Major Vidigal. Que já morando com a Maria da Hortali, Maria Regalada, ele vai e transfere o Leonardinho dos Brigadeiros para as milícias. E nas milícias ele podia se casar. E aí é o final do romance. O sargento de milícias se casa com a Luizinha, o seu amor da adolescência. Beleza? Encerramos a narrativa. Vamos agora para os aspectos, as características dessa obra. Vamos lá! Características então do livro, você tem a primeira delas, que é uma obra de difícil classificação. Ela é publicada no auge do romantismo, em 1852, mas ela não é uma obra romântica perfeita. Alguns chamam de romance picaresco, por causa da influência dos pícaros espanhóis, que eram aqueles personagens marginalizados, aqueles personagens meio vadios que andavam sem rumo pela vida, né? Ele também pode ser chamado de romantismo excêntrico, como foi o caso, de Antônio Cândido. Cândido definido como um romantismo diferentão. E então, cara, fica aí nessa confluência aí de nominações. Pode ser um romance pré-realista, pode ser um romance de características picarescas e pode ser um romance de um romantismo excêntrico. E por que ele é diferente? Diferente porque ele não traz os heróis idealizados do romantismo. Você tem um anti-herói aqui, o primeiro anti-herói, o primeiro malandro da história da literatura brasileira. Preguiçoso, vagabundo, como Macunaíma, como Pedro Malazarte, como Serafim Ponte Grande, como João Grilo e Chicó. Então, é esse personagem anti-herói, diferente dos idealizados personagens do romantismo. Outra característica é que não é uma obra séria, como eram os romances românticos. É uma comédia, bem-humorada, suave, cheia de peripécias, cheia de ação e comédia de costumes. Por quê? Porque representa os costumes de uma época, as festas, as procissões, né? Os bailes e assim por diante. Outra coisa importante também dessa obra é que os personagens não são burgueses, são personagens do povo. Os casebres, as coisas simples ali que você vai ter, até no nome das personagens: Maria Regalada, Maria da Hortaliça, Toma Largura e assim por diante. Outra característica importante é a questão do narrador. É um narrador intruso que se intromete na narrativa, que conversa com o leitor, antecipando aquilo que vai acontecer posteriormente com Machado de Assis e seus narradores que conversavam com o leitor. Para encerrar o nosso vídeo, cara, a linguagem, isso é muito importante dentro desse romance. Não é uma linguagem poética, lírica, metafórica, como era a linguagem do romantismo. É uma linguagem muito ágil, próxima do coloquial, próxima da linguagem jornalística, da crônica jornalística da época. E isso difere também a obra do romantismo em geral. Mas por que que é uma obra ainda que se pode dizer romântica? Porque você já viu, né? Você tem um final feliz em que o cara reencontra o seu primeiro amor, o amor de infância. E esse final feliz do casamento do Leonardinho reenquadra, recoloca, vamos dizer assim, o livro dentro do romantismo. Esse é o Sargento e Milícias do Manuel Antônio de Almeida. Espero que você tenha gostado. Compartilha, curta, comenta e vamos aí, galera! Falou!